vocês. Neste vídeo eu vou ensinar como resolver um probleminha aqui no DayZ Standalone Pirata. Muito simples, galera. Funciona aí em 2015, funciona, eu testei, estava com esse problema. Então vocês entram nessa pasta do DayZ Pirata e aqui vai ter essa pasta como um Redist. Vocês entram aqui, galera, também dão dois cliques DirectX, abrem a pasta aí. E aqui embaixo, galera, vocês simplesmente vão dar dois cliques e tá instalando esse DirectX aqui. Vocês vão instalando normalmente. Eu já instalei, então não vou instalar. Mas funciona. Depois disso, seu DayZ vai estar funcionando aí, galera, de boa.